これ、僕のコトっていう名前で、あのグラフィックファンタジーの方も何か書いておりますので、買ってください。なぜラージメイトに今日は、私のペンネームはコチョ。コチョ。ソムの通通のコチョ。エイトにスターパティのものがあるグラフィックファンタジーの試験はコチョ。ジョブジャンプに、カレクションに、コチョに、コチョに、コチョ。これも喜ばですね。これもまだ公開してないやつなので。一緒にアカスパに、そのスチキンズのコーナーで、いいお二人のメッシュというか、このようなプレーを出すのですか。そうですね、続きが何回か入ってるのかな。よし、今日もこちらのストーリーです。どうぞ。残りは全部最新のやつのネームとか。
Então, todos esses daqui que começamos a mostrar que são masculinos, é a hora mais recente dele, o masculino, que vem do storyboard, ele prefere ainda fazer um papel, a lápis, aí depois ele faz um segundo próximo, passa ali um pouquinho e finalmente faz uma versão digital. Thank you.
principalmente da todos os problemas, tem aquelas que agem como os personagens. E a mensagem que ele quis transmitir é que através desses dois personagens, poder dizer não, pedir para que eles tenham uma nova chance, não vai em busca de outra chance, não, pelo menos pegar um interesse, tem que continuar vivendo, mostrar para as pessoas que agiriam assim como o próprio ou ele agiu, na época, pessoas que agiam com os problemas dessa maneira, dizer que vocês podem se levantar. Então, mais o principal motivo dos personagens, ele próprio, ele e o Rodrigo, os dois próprios, também é desenhando aquela, fazendo essa história, eles mesmos queriam ser salvos por pelos próprios personagens. É isso que eu estou mantendo ser tratado desse livro. Thank you.
que isso está acontecendo, eu não quero ficar assistindo aqui no caso de mim. Eu espero muito poder ver e continuar lendo. Ah, e que vocês todos no lugar atrás tenham uma verdade de expressão. Caminhão, e o nosso, se o amor tem um problema no que, não vai passar, vai chegar, diz, bater o corpo no ar. Caminhão, muito bom. Yeah.
けども、どちらかというと絵本だったり、なんていうのかな、アニメだったり、漫画っていうジャンルを知ったのは、小学校の高学年ぐらいだったんですよ。それまであんまり気になることもなかったので、ね、でも、それに影響を受けたということになってくると、実は、だから、その、初めて見た漫画雑誌とか、漫画に、とにかく、いろんなものに影響を受けて、その年の番組に影響を受けたので、大学のことはないんですよね。Criança mesmo e não tinha acesso aos mangás propriamente dito, onde é em casa. O que tinha mesmo era um livro ilustrado, livros ilustrados, e ele assistia muito desenho animado no gabinete. Então, ele só foi, de fato, ter o primeiro contato com mangás mesmo lá depois dos 10 anos. Tá? Depois dos 10 anos, ele foi e viu as revistas periódicas japonesas que compriam vários capítulos de diferentes mangás. Então, eu disse que é muito difícil ele estar uma hora só com nossa TV influenciou ele de uma maneira. Então, várias influências de uma vez só. É que eu quero dizer, ele está falando que existe. Foi ele que eu quero dizer. Se for para falar de uma influência, ele se foi influenciado pelo sistema como funcionam os mangás no Japão. Thank you.
ちょっとこれ言ってるのかどうなのかなと、基本的にハンダーを連載ハンダーになる場合、売り上げの場合はね、大体1ヶ月くらいで、終わらせるような形のプロットを作ったりしますか。Uma marca inicialmente apresenta um plote em que um volume, um encadernador, tanto um de três páginas, até três volumes, uma história fechada. Se fizer sucesso, aí sim ele vai pensar em formas de esticar essa história o máximo possível. Cara, na boa de ideia, né? A esquina do bom, que já veio, mas a gente não vai ter mais, então vamos mostrar pra ver. Só que a gente não vai conseguir ver. Então, para ele, o mais divertido é poder fazer livros independentes, né? Fanzines mesmo, porque aí ele não vai decidir como ele está a história quando ele vai terminar, e ele quer mais trabalhos de, nesse sentido. Próximo. Aí. Ele desenha, se tem um padrão onde começa desenhando e como ele termina no final do dia, e também gostaria de saber se ele mentaliza as vozes, os personagens, os cenários, assim, ou tira tudo mesmo das vivências dele, que ele está vendo no dia a dia, se ele cria uma realidade ou é algo mais, como posso dizer, mais é, mas é a forma dele, é objetivo, assim. Eu vou pensar no trabalho, ó, e tinha tudo que vai indicar o destaque em uma crítica da imagem. Diretor, Kaki Hajime, Chiban Saisho, Okutena, Kaki Hajime, Kaku Aura, de Naika, Chigai, Kaku, tudo para a gente mostrar. E aí, o que a gente vai fazer? Mas, por lá, ele tem como ver, né? Okutena, mas aí
intenção é que ele tenha trazido elementos novos para o cenário, para a composição do quadro. Yeah.
Thank you.
algum tipo de intenção da produtora ou editora do desenho, se a gente fazer alguma mudança na obra dele, precisar de ser sensível, de ser espalhado, isso aqui não é tão legal, para esta obra a gente precisa alterar, porque ele aprendeu a mudar muito de intenção dos homens. Enche o tipo de chão, para mostrar, enche o chão. Eu te agradeço pelo convite, muito obrigado mesmo.